tudo parece que já aconteceu, decido voltar no tempo para lembrar um pouco da minha história. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro continua sendo. O Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, realengo. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo. O meu melhor amigo é o meu amor. Na minha infância, diziam que eu era o mais atentado, mas eu era apenas uma criança e que ainda sonhava com histórias. Mas o tempo passa e tudo começa a se mudar. Uma dessas coisas é Marcela. Mas que custaram uma grande fortuna. If you're looking for trouble, you came to the right place. If you're looking for trouble, just look right at my face. I was born standing up and talking back. My daddy was a green-eyed mountain jack. Com isso, fui obrigada a mudar por insistência de meu pai. Com o intuito de estudar direito, mesmo por obrigação. Na volta, conheceu Eugênia, uma simpática moça, que aparentemente conquista meu coração. Mas em um encontro, descubro que ela tem um defeito. Se alguém já lhe deu a mão, mas não tem é mais nada em troca. Mas isso troca. Não é o que eu tô fazendo aqui? Pense. É assim que eu sou. Meu pai ainda sonhava com minha carreira política. Eis que surge uma grande peça. A bela e aparentemente encantadora Virgínia. Com quem tive a oportunidade de conversar em uma festa entre amigos, foi uma vida. Mas desconfiava que aquele encantamento poderia ser perdido. Saudade, você com a senhorita Virgínia? Senhorita Virgínia, sai com o senhor novo.
mas minha vida não era só janela. Quando me vi como mais uma vítima dessa violência. Descubro que, por obra do destino, era meu grande amigo de infância. Mas voltou meus amores. Me deparo com uma grande nostalgia ao ver a bela e sensual Marcela, ao longe, mas com todos os seus dotes já perdidos, tomada por uma luz. Foi tranquila, e nela levo mais uma. Claudete aos gritos me pedia socorro por consequência do casamento de Virgínia. Socorro! Seu Bento, acorda, por favor! Socorro, seu Bento! Vai! Passava como louco, e quando vejo, ela já está de volta e me procura. Mas uma grande notícia poderia mudar tudo. Porém, algo mais grave. Mas o fruto do nosso amor foi perdido. E logo seguia. Pouco depois das 8 horas da manhã, momento em que as sessões para votação foram abertas, esse ano uma mudança vai fazer a diferença na hora da votação. Os eleitores, na manhã deste domingo, acordaram cedo para eleger os representantes do país no cenário político. Mas algo trágico. Estava por... E por Virgília, eu saberia o que acontecera com o grande.
tem vento lá fora, deixa entrar, não se esconda. Debaixo da cama também há de vantar. Entre os túmulos após o enterro naquela paz, via outra pessoa que era muito importante para mim. De uma vez há de ventar. Abra os olhos, reconheça. Mas por descuido, outro amigo também não. Abra os olhos, reconheça. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies. And I'm not proud of my address. We are caught up in your love affair. And we'll never be royal. Quincas Borbas estava morto. Eu já havia tentado de tudo, da política à farmacêutica, mas a rasteira agora virei. Dei pra sonhar, fiz tantos desvarios. Rompi com o mundo, queimei meus navios. Me diz pra onde é que naquela cama debilitado, com as visitas de vigília. Se nós, nas travessuras das noites eternas, já confundimos tanto as nossas pernas. Acabo partindo, não deixando nenhum legado. Surpreendentemente, nenhum amor. Descobrindo que Virgília não me contaria toda a verdade sobre sua verdadeira paixão, a ambição pelo poder cada vez maior. Just need